Amores, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou a Audelena Oliveira e esse é mais um vídeo aqui no meu canal. Se você é novo por aqui, caiu de paraquedas, se inscreve aí, deixa meu joinha. Se for inscrito, pode ficar por aí que tem mais. Meus amores, o vídeo de hoje será um vlog, né? Na roça, isso mesmo, meus amores. Estou indo pra roça agora. Como vocês podem ver, eu tô vestida assim, com boné. Esse pano pra cobrir meu rosto assim, pra não queimar tanto, ó. É uma blusa do meu esposo. Tô com um batomzinho só pra não ressecar tanto os lábios. De casaco e de calça, né? Porque aqui, ó. Tô vestida assim. Porque aqui o sol tá de rachar, certo, gente? De manhã foi uma turma pra nossa roça xexar o feijão, né? Pra quem não conhece, xexar o feijão, vou mostrar pra vocês lá na roça. E agora é 2 horas da tarde. Aí vai eu, meus 3 irmãos, meu esposo. E eu acho que minha tia também vai. Então, gente, quem estiver lá na roça, eu vou mostrar pra vocês. Vou mostrar como é que xexa o feijão, tá? Pra quem não conhece, vou mostrar pra vocês. Então é isso, meus amores. Ó, o sol tá de rachar. Deixei meu filho dormindo pra minha mãe olhar, porque não dá pra ir pra roça. Meu pai também não dá pra ir, porque ele tá com um dente inflamado. Tá doendo pra caramba. E não dá pra ele ir. Então, vai eu, meu esposo e meus irmãos. Então, bora lá. Gente, a roça é essa, ó. Como vocês podem ver, ela é bem grande. Vem do trio daquele poste. Os meninos de manhã limparam até aqui onde eu tô. Bastante grande a roça. Vou mostrar só um pouco, não dá pra mostrar toda. O milho tá desse tamanho. O feijão desse tamanho. A roça é bem grande. Esse aqui é meu irmão caçula, o Alenilson. Tá aí, ó. É assim, gente, que xexa o feijão. Tem que arrancar um matinho e jogar areia no pé do feijão e do milho. É isso aí, meu mano caçula, de 13 anos. Esse aqui é meu mano Adeilson, nós chamamos ele de Theo. É de 22 anos, o mais velho. Mostra aí, mano, como é que limpa o feijão. É assim, ó. Chama. Que é pra nós acabar hoje. Já vai tomar. Valeu, mano. Aquele ali, meu outro irmão, Adenilson, de 16 anos, tá decidindo se pega na enxada ou não. Ele é encarregado da roça aí. Eu acho que ele é o fiscal. Bom, além de mim que tô gravando, acho que ele é o fiscal, né? Tá vendo aí se o serviço tá bem ou não. Tem uma enxada ali, ó, dando de mamar. Aí ele tá decidindo ver se pega, se não pega, né, Dani? Gente, essa aqui é minha tia Luziene, irmã da minha mãe. A bicha caceteira na roça, viu? Aí manja. Agora vamos botar pra acabar, né, tia Zena? E é assim, gente, ó, que limpar a roça tem que... Tem bastante mato, ó. Tem que tirar esse mato e jogar uma terrinha no pé do feijão e do milho, que é pra crescer.
Galega Caceteira. Isso ali, como vocês já conhecem, né? De hoje, né? Meu esposo. Tá bom também. Tem que chegar até no pé daquele poste para terminar a roça. Então, bora lá, né? Parece que eu vim só filmar mesmo. Então, meus amores, acabamos de chegar da roça, né? Estamos aqui cansados, muita coisa. Como vocês viram, é muito difícil, gente, é muito trabalho, né? E mostrei para vocês aí como é que checha o feijão, né? Tem gente que fala limpar a roça, né? E é isso aí, gente, limpamos, né? Não é fácil pra gente tirar nossa semente. Todo ano é assim, esse sofrimento. E esse ano vamos rezar para que dê semente, né, gente? Porque não tá fácil pelo feijão, né? Vamos esperar só Deus mesmo. Vamos orar e pedir a Deus para que a gente tire um bom semente, né? E assim, gente, a roça que nós estávamos limpando é roça de meia, né? Para quem não sabe, roça de meia é porque o terreno é de uma pessoa e a gente pegou, né? Como se fosse um empréstimo, a gente pegou para plantar. Aí o dono da roça, o dono do terreno, dá a semente e a gente planta, a gente colhe, a gente limpa, faz tudo. E divide, né? É meio a meio. Se der quatro cuia, é dois para cada. Então é chamado roça de meia. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Mostrei um pouco para vocês aí como é a nossa luta na roça. Não é fácil, né? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like. Compartilha para geral, tá? Se não for inscrito, se inscreva aí. Então é isso. Um beijo. Até a próxima. Fui. Valeu. Minha mãe vem da roça agora na moto.